Olá, meus amores, tudo bem? Hoje eu vim mostrar para vocês um lançamento da linha Todo Dia. Exatamente. É o hidratante de manga rosa e água de coco, que é esse maravilhoso aqui para a gente utilizar no verão, porque essa novidade é sorbê. Então, além de todos os benefícios da linha Todo Dia, de ser prebiótico, de se adaptar a todos os tipos de pele, qualquer pessoa pode utilizar esse hidratante. E além disso, ele ainda é sorbê. Significa que a gente pode colocar ele na geladeira. E a gente pode utilizar ele geladinho, porque ele alivia a sensação de calor do verão que está vindo aí. Então, ele tem uma fragrância suave. Eu já experimentei. Ele não tem a fragrância adocicada, ele é frutal e tem a leveza da água de coco, então fica aquela sensação gostosa e um cheirinho delicado, refrescante na pele, tá bom? Ele vem na revista do ciclo 15, trazendo essa novidade em uma linha completa sorbê com sabonete, com refil de hidratante, com body splash, que você pode utilizar o verão inteiro. Então, se você quer pele hidratada, refrescante e para aliviar aquela sensação de calor do verão, essa é a linha ideal para você. Sugiro que você experimente ele na forma gelada também. Então, põe ele na geladeira um tempinho e depois passa na sua pele. Para você que vive em regiões quentes como eu, que tem verão o ano inteiro, essa é uma ótima opção para você. Você já experimentou? Coloca aqui nos comentários se você já experimentou. Eu gostei da fragrância porque ela é leve, ela não fica aquele cheiro forte, doce, de jeito nenhum. Ideal para os momentos de praia, de piscina, né? Nesse momento de verão que a gente pode passar. Lembrando das restrições, né, que estamos vivendo atualmente, mas se você pode sim tomar um banho de piscina, tomar um sol ou ir à praia, não esqueça de hidratar a sua pele depois, que é super importante. Ele tem toque seco na pele e ele é absorvido rapidamente. Indicado para todos os tipos de pele, porque a linha Todo Dia tem prebióticos que se adaptam a qualquer tipo de pele. Então, conta aqui pra mim, gostou dessa novidade? Um beijo e até a próxima!